Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal. Eu sou o André Pontes, eu sou do site Coluna da TV. Sejam bem-vindos vocês que nos acompanham aqui todos os dias. Você que está chegando pela primeira vez, é sempre um prazer falar com vocês diariamente aqui nos nossos vídeos. Bom, gente, vocês vêm acompanhando aqui no nosso canal, na mídia, na TV, jornais, em tudo, com todos os veículos de comunicação que vem saindo sobre os escândalos aí, envolvendo a Igreja Católica, a Igreja do Pai Eterno, a FIP, Padre Hobbs, toda essa história toda. E aí a Igreja do Pai Eterno, a FIP, colocou um padre substituto para o Padre Robson. Por quê? Porque desde que estourou todo esse escândalo, essa polêmica, o Padre Robson foi afastado, né? Justamente para não comprometer a investigação, para enfim, porque ele vem sendo investigado por esse monte de coisas que vem acontecendo. E quem ficou no lugar do Padre Robson foi o Padre André Ricardo de Mello. Então, é um padre bem jovem também, ele vai presidir a FIP, que é aquela associação que foi criada pelo Pai Eterno, pelo Padre Robson, para administrar o dinheiro do Pai Eterno, ver no que vai ser investido, enfim. Então esse padre André Ricardo de Mello é o presidente da FIP nesse momento, mesmo provisoriamente, vai ficar no lugar do Padre Robson rezando as missas lá na Igreja do Pai Eterno. E assim, ele se ordenou padre lá na Igreja do Pai Eterno, é um padre jovem também, é formado em filosofia, teologia, já trabalhou em paróquias do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, então tem uma vasta experiência, né? Então é esse padre que vocês estão acompanhando aqui do lado, tá, gente? Mas é isso, tá? Então vamos aguardar aqui o desenrolar das investigações para ver, né, o que que acontece, quem tem culpa, quem não tem culpa aí nesse caso envolvendo o escândalo da Igreja Católica, a Igreja do Pai Eterno e Padre Robson. Vamos acompanhar. Fiquem ligados no canal. Comente aqui o que você achou de toda essa história, dá sua opinião, seu comentário aqui embaixo, que eu leio todos os comentários de vocês, tá, gente? Comenta aqui embaixo. Meu Instagram, esse que tá na tela, arroba André Pontes, sigam lá. Convido a todos para acessarem o site colunadatv.com, curtirem a página do Coluna da TV no Facebook, porque tem informações novas para vocês todos os dias. Agora, se você assiste os nossos vídeos aqui, não se inscreveu no nosso canal ainda, se inscreva aqui, ativa o sininho, dá o seu like, o seu joinha, para não perder nenhum vídeo, porque tem novidades para vocês todos os dias. Super beijo para vocês, muita luz no seu caminho, fiquem ligados no canal e a gente se vê em outro vídeo. Até o próximo, hein?